receber com Carlos Medina hoje para um café da manhã. Para aquele hóspede querido que a gente tem em casa, não é? É verdade. Carlos, e eu acho que um hóspede merece todo o nosso carinho para ele se dar conta que ele é bem-vindo, não é? Isso mesmo. E eu sempre acho que a gente recebe em casa como hóspede que vai pernoitar uma pessoa que ela se sinta à vontade. Não, e que abra a geladeira, de preferência. Não, e que vai ficar, se ela vai ficar na tua casa, já é uma pessoa mais íntima, não Exatamente. É? Exatamente. E tu não precisa tu levantar, a ideia claro. Dessa mesa hoje, de receber, é que não precise tu levantar para montar. Claro. Tu já deixa as coisas prontas. O hóspede só, olha, tá ele aqui. Ele acorda a hora que ele quer. Acorda a hora que quer. A gente também acorda a hora que quer. Então, à disposição. E aí ele já vai montar. A mesa tá pré-montada e ele vai buscar as coisas, vai sentar e tomar um longo café da manhã. Pois é. Mas o importante é que esse hóspede se sinta acolhido na sua casa, não é? Isso é fundamental. Eu acho que quando tu vai receber, tu tem que ter vários itens, assim, ó. Por exemplo, às vezes as pessoas estão constrangidas, que é muito comum hoje de pedir a senha do Wi-Fi. Mesmo que seja um amigo, aí chega na casa e deixa fica... Deixa à disposição, né? Um cartãozinho. Já deixa ali no quarto a senha do Wi-Fi, ou às vezes esqueceu, não sei. Deixa a toalha de banho, deixa tudo que a gente gostaria de ter numa casa. E de preferência, gente, toalhas, lençóis brancos. Não é? Eu acho que de preferência não. E limpos. Eu acho que isso é uma exigência, não é? Tem que ser brancos, não é? Exatamente. E quanto a isso, assim, ó, tentar fazer o menos barulho possível para que aquela pessoa se realmente se sinta em casa e sinta acariciada. Se a gente levanta às 6, o teu hóspede não é obrigado a levantar às 6. Ele não precisa seguir a rotina da casa. Porque pode ser durante a semana e tu tem alguns afazeres, tu vai trabalhar, ele vai ficar em casa, tu vai voltar ao almoço, não sei qual é a rotina da pessoa. Então ele tem que estar à vontade para quando acordar, sair do seu banho, enfim, ele ter uma mesa dessas ou parecida para poder tomar um café da manhã. Uma mesa dessas a gente tem só se o Carlos for na vontade. O que pode também, não é, Carlos? Também pode, não. Também pode. Carlos, me diz uma coisa. Aqui nós temos assim uma louça extremamente delicada, não é? Tudo que a gente olha aqui, gente, a gente vê que teve uma dose de carinho, empenho, não é? É que eu vou te dizer assim, ó, que as pessoas podem usar as suas louças, enfim. Claro. Nós que temos um certo acervo e a gente coleciona e vai comprando, então a gente tem algumas louças um pouco diferentes, que é o caso dessa, que é uma louça meio de brincadeira, então acho que já é para deixar o teu convidado à vontade, não botar uma porcelana inglesa, enfim. Tu já bota uma louça mais divertida, assim, já para começar bem o dia. Botei um anjinho aqui, porque eu tenho... Para abençoar. Abençoar o dia, para rezar junto com a gente, né? Para que o dia seja maravilhoso e o do convidado também. Uma toalha super querida, não é? Uma toalha, como me disseram hoje, casa de vovó. É. Poderia ser branca, pode ser qualquer cor, mas eu gosto dessas misturas, assim. Então, a flor natural, que é importante. É sempre bom a gente ter flores naturais em casa, isso, não é, Carlos? Isso. Nem que seja para fazer pequenos arranjos como aquele ali. Sim, ali é um bule. É um bule pequenininho e eu simplesmente coloquei um lírio dentro. Ó. Claro. Era um bule que poderia estar sendo usado para essência do café. Me diz uma coisa, o suco não pode faltar. A gente, quando pensa assim em receber, eu acho que tu tem que colocar à disposição daquele teu hóspede tudo aquilo que a gente acha que gostaria, não é? Tem que entrar no gosto de todo mundo, porque cada um tem um sistema para o café hábitos. Da manhã, tem hábitos. Tem pessoas que comem bastante, tem pessoas que comem só uma fruta, então tem que ter a fruta, tem que ter o suquinho, tem que ter o café para atender ao gosto de todo mundo. Exatamente. Né? E como tu não sabe, também tu não vai perguntar o que tu comes pela manhã. E a pessoa tem que ficar constrangida, não é? Então tu vai colocando aquilo que tu acha que seria interessante. O que temos aqui? Vamos então, ver. Temos o iogurte, o suco. Aqui tem algumas bolachinhas com de chocolate. Então, aqui temos bolacha água e sal, porque tem pessoas que claro. Gostam só da bolachinha de manhã. E aí, para bolachinha, tem um patê,
tem uma geleia e tem as torradinhas uma também, manteiga. Tem as torradinhas, temos alguns frios, dois tipos de pães, aqui mais umas bolachinhas. Um bolinho que não pode faltar. Um bolo que não pode faltar. Como a gente deixa a mesa pronta, então tudo tapado já. Claro. De preferência. Claro que aqui eu já abri. Mas todas as coisas tapadas porque... Ela não sabe quanto tempo ela vai ficar ali. Em que horas ele vai acordar. O que não tá aqui é o leite e o café, porque tem que ser quente e vai vir da cozinha. Mas tu dá todas essas opções. Na hora de montar a mesa, deixei um serviço não tão sofisticado. Claro. Deixei o que ele vai precisar. Faca, um garfinho para comer as frutas, a colher, um copo que vai servir para tomar o iogurte ou o suco. Deixei um copo pequeno, gente, para não ficar um assim, ó, serve um copo grande de suco, aí toma, ah, mas eu quero um iogurte. Claro. Então, um copo pequeno, quem quer, quem vai montar uma mesa pode ser o maior. E a xícara, que é uma delicadeza. Não, é lindo. É uma graça, é lindo. É lindo, não é? É bem diferente. E muita dose de carinho. Muito carinho e atenção com quem a gente recebe. Eu acho que isso é fundamental. Você vai receber, dá uma atenção. Não tem coisa pior, gente, do que uma pessoa chegar, estar hospedada na casa da gente e não se sentir à vontade e querido, não é? Eu acho que uma mesa dessas é uma demonstração de que essa pessoa é super bem-vinda na casa da gente. E o mais importante é o seguinte, que a gente vê muitas vezes, e eu às vezes fico até meio constrangido de dizer um não, porque tem umas pessoas que se oferecem para ir na tua casa. Claro. E às vezes tu não tá interessado em receber aquela pessoa, ela não é tão íntima. Então, eu acho que a gente tem que primeiro esperar o convite, para depois se tornar um hóspede na casa de alguém. Isso é o essencial. Para poder ser recebido assim, tu tem que querer receber. Claro. Porque se vier na minha casa e eu não tiver, ou na de qualquer outra pessoa, e eu não tiver a fim de receber, com que carinho eu vou fazer uma mesa dessas? Eu vou botar um pão de três dias e um café que a professora nunca mais voltar. Porque ele não faz isso. Mas se você quer ter uma mesa assim na sua casa, claro que daí maior, não é? Seja para fazer um brunch ou um belo café da manhã para alguém super especial, ó. É só chamar essa equipe aqui maravilhosa, né? A gente vai lá. Porque essa equipe está sempre a postos. O receber com Carlos Medina hoje foi a mesa do café da manhã para receber um hóspede em casa. Semana que vem tem mais.